Fala galera, beleza? Marcelo Cidrak aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje eu tô aqui pra falar do meu novo pack de presets para HX Stomp, que é o Full Tone Pack. E se você tá chegando agora aqui no canal, por aqui eu falo sobre guitarras, pedalboards, vídeos cinematográficos, então se você curte esses assuntos, já se inscreve no canal, ativa o sininho e deixa o like nesse vídeo. Então galera, o diferencial desse pack é que ele atende tanto a galera que usa só HX e também a galera que usa HX com set de pedais. Sem dúvidas, é o pack mais completo que eu já fiz. Eu usei a atualização mais recente da HX, que é a 3.0, e com isso eu consegui aproveitar os 8 blocos em quase todos os presets. O pack acompanha 7 presets diferentes. O primeiro deles é o MC Drives, que ele acompanha o POG, né, que é o Dual Pitch, e 3 estágios de Overdrive. MC Delays, que acompanham 4 tipos diferentes de delay. MC Verbs, que inclui 4 tipos diferentes de reverb. O quarto preset é o MC Ambient, que é justamente a soma de delays com reverbs. E cara, tá soando muito bem. Eu também deixei um canal que aumenta tanto a mix e o decay para você usar em momentos mais específicos, né, para preencher mais. O quinto preset, confesso para vocês que foi um dos que eu achei mais irados, é o MC All-in-One Version 2. Ele reúne efeitos como compressão, drives, dimension, então dimension lindo nesse preset, delays, reverbs e amp, beleza? Cara, tá soando muito, muito bem. E é justamente um preset que você consegue tocar com qualidade usando só ele. E o sexto preset é o MC Dual Amps. Ele foi desenvolvido em estéreo e é focado na galera que vai usar HX com um set de pedais, beleza? E uma coisa bem bacana dele é que ele tem um canal de drive, né? Que você liga e ele aciona mais drives. Bem bacana pra usar em solo e também pra galera que tem guitarra com a saída mais baixa. E como eu já falei, ele foi desenvolvido em estéreo e de um lado tem um Divided Dual, que é um dos amps que eu mais tô curtindo atualmente na HX, e do outro lado o ASX 30. E o sétimo e último preset é o MC Dual Amps 2. Ele já é um pouco mais sujo que o primeiro, beleza? Muito bacana pra quem vai usar single, tá? E também tem a mesma função de você acionar mais drives em um canal, beleza? E galera, antes da gente ir pros sons, quero que falar rapidinho sobre o meu curso Guitarras Worship, que vai ser lançado dia 30. Cara, vai ser um curso incrível, o conteúdo tá muito diferenciado, vou falar sobre referências, identidade musical, a como usar slides, cara, muita coisa diferenciada. E já guarda essa data, dia 30 de abril.